gente. Bom, eu parei de gravar porque eu tava mexendo no celular, daí parou sem querer. Mas eu vou postar aquele vídeo e vou postar essa parte também. Então essa segunda parte do Paper Squish. Depois, quando você passou a cola em tudo e cortou as laterais, você pega o Paper Squish, ó, e põe assim. Daí, por onde eu vou pôr aqui o enchimento, por aqui por cima. Então, eu vou colando as laterais agora. É bem difícil, gente. Mas vale muito a pena. Gente, você vai pegar uma fita maior. Depois, quando você passou a cola, gente, quer dizer, passou a fita aqui nas laterais, só deixa eu arrumar aqui. Pronto, deu certo agora. Você corta o excesso. E daí fecha. E essa parte aqui você pode utilizar normal, assim. Mas se tiver igual a minha, não dá. Tipo assim, tudo amassada. Daí você corta essas beirinhas. Como eu vou pôr o enchimento por aqui, eu vou fechar aqui e aqui. Daí eu ponho por aqui. Eu vou fechar primeiro a parte aqui, olha. Gente, mas tem outra parte pequenininha igual a essa. Eu tô fechando uma, depois eu vou fechar a outra quando eu pôr já o enchimento. Ó, daí corta as beirinhas, assim. Muito importante cortar, porque senão vai ficar feio. Agora vamos passar a cola nessa aba grande aqui. Essa fita, quer dizer, né, Heloísa? Deixa eu agora... Ai, não, eu tenho que ficar colado nele. Eu vou tirar metade fora, gente. Não cola ainda. Cuidado, gente, pra não acontecer isso com vocês, porque talvez possa rasgar. Daí você pega a tesoura e corta um pouquinho, porque é muito grande. E, gente, fica assim.
gente abre, acha o pedaço que não pôs a fita e pega uma sacolinha. Pode ser branca, preta, a cor que você quiser. Tá? Ó, daí você vai pondo e vendo quanto que está bom. Oh, eu esqueci de colar outro ramo. Mas então é isso que eu vou usar. Pronto, agora não vai grudar mais. Não vai sair de novo. Gente, essas coisas aqui não colaboram. Ó, tô olhando ali pra câmera pra ver se elas não estão saindo. Ó, se você quiser pôr mais, eu vou pôr um pouquinho, porque ele não tá bem cheio como eu quero. Gente, eu sempre gostaria de fazer paper squish, mas aí eu nunca tinha os materiais. Daí um dia eu pedi pra minha mãe, ela comprou e agora eu tô viciada. Gente, daí como eu falei, tira as pontinhas, né? E se você quiser pôr mais, pode pôr. Eu queria pôr mais, mas agora como eu já fechei, eu posso pôr ainda, deixa eu... Um brinquinho temos, aos que queremos. Acho que agora tá bom. Você pode pôr dentro quando você quiser. Ó, tem partes abertas ainda. Isso que eu tenho uma raiva, porque daí... Olha, cara. Tudo direitinho. Aí depois disso fica tudo aberto. Ó, esse pedacinho dá pra utilizar. Na parte que você vê que está aberta. Pronto, gente. Agora é só você brincar e se deliciar com o seu squish. Então, gente, eu vou postar outro vídeo aqui falando sobre paper squish e fazendo paper squish, porque é muito legal fazer paper squishes. Então foi isso. Tchau. Beijão.